Tá, voltamos, hein? Voltei. Ai. Voltei, tia. Ei, acabou a conversa. Pode comer, mas não é pra... Vem cá, vocês tiraram a máscara, estão comendo, estão virados para trás conversando. Não pode conversar sem máscara. Esqueceram disso? Tia! É para comer, não é para tirar a máscara e conversar. Oi. Ainda tô comendo. Tô aguardando. Tia Mariana, quem tá falando? Oi. O que é que você quer falar, Mariana? Brincando, sou o Micael. Tia Márcia. Oi. É, eu tô na página 66 e eu tô com dúvida. Tô com dúvida. Aonde? Eu não tô conseguindo, só consegui formar a C, a L e a D. Você tá com dúvida em qual? É no número 1, que é o único. Tudo bem, mas olha, tem A, B, C, D e E. Você está em dúvida em qual letra? É na A e no B. É? A? A, B, A, B. Com esse objeto é possível conhecer a história de muitas pessoas, muitas brincadeiras. Brincadeiras vem de quê? Livrarias. Brincadeira vem de quê? Brinquedos. Ah, ou brinquedo. Brinquedo. Qual é a outra dúvida? É considerado uma fonte histórica oral. Quando uma pessoa te conta alguma coisa, ela está fazendo o quê? Relatando. É um relato. Brinquedo. É brinquedo ou brincadeira? Meu Deus. Ai, eu vou fazer... Ai! Vou pegar o telefone. Câmera. Aquilo. Acha. Bota alguma coisa minha aqui embaixo.
Tia Márcia. Tia Márcia. Oi. Fala. Eu não estou entendendo. Eu não estou entendendo. Não está entendendo o quê? O bebê, a beija, a beija, está entendendo. Que página? Página 266. Qual é que você não está entendendo? Página 2666. Qual é a letra? Dois, seis, seis. Qual é a letra? A letra. A. Mariana, para de comer para falar, que eu não estou entendendo o que você está falando. Tá bom. Ah. Eu. É a A, Mariana. Na B. Mariana. É a A. Então, vamos lá. A, A, você... A, Mariana, calma. A, A, você não está entendendo. A. Isso. Então, esse, com esse objeto é possível conhecer a história de muitas brincadeiras. Brincadeira vem de quê? De brin... Brinquedo. Qual outra letra que você não está entendendo? Só a letra E. É de escola? É. No começo dos anos 1900, elas eram tiradas em branco e preto e geralmente retratavam famílias ricas. Como é que se chama aquilo que a gente bota a máquina fotográfica para tirar? Foto. Fotografia. Isso. Cadê? Fala. Ô tia, fala. Tia, tô com dúvida. Eu não entendi a letra D da página 266. Tia, eu tô com fala, primeiro, Cauã. Eu não entendi a letra D da página 266. Esse tipo de recipiente já foi utilizado por muitos povos antigos para armazenar água ou alimentos, geralmente é feito de cerâmica. Começa com V, o que, que é? É, eu tô com dúvida na B, na C e na D. Cauã! Tô falando com Cauã. Ah, tá. Fala, Cauã. Como é que se chama? Vá? Vaso? Isso. Fala, Duda, agora. Eu tô com dúvida na, na B, na C e na D. B de bola? B de bola. C é considerado uma fonte histórica oral. É um relato. Relato? Relato. Qual é a outra? Você tem dúvida? Nascer. Por meio desse objeto, é possível saber a notícia que vem publicada em muito,
é possível saber as notícias que eram publicadas em uma determinada época. Não tinha internet, então era o quê? Não era televisão nem rádio, é o quê? Que vem escrito. E tem até hoje para vender na banca. Quê? Antigamente não. Antigamente não tinha internet. Não, que... não. Já falaram aí. Qual é a outra? Qual é a outra que você está em dúvida? Tia, mas eu não entendi o que, é que a Mariana falou. O que, é que se vende na banca que tem notícias? E anúncios? Quê? Jornal. Ouviu agora? Não. Jornal! Já sabe. Entendeu? Sim. Obrigada. Qual outra que você está em dúvida? É, na D. D de vaso. É. Mas tem gente dando aula no meu lugar. Estão dando aula no meu lugar. Vou perder o emprego! Na D, tia. É dado? Quê? É... Vaso. Vaso, mas não é o vaso que você vai no banheiro, não, tá? É vaso de planta. Ah, já sei, de flor. Vaso de botar água. Sim, já terminei. Ai, Jesus. Vaso de botar água. Gente, já tá bom, né? Você terminou? Você terminou a 70, a 270, a 271 também? Tia... Olha só, deixa eu falar uma coisa para vocês. Ter dúvida é uma coisa. Não ler o assunto e querer a resposta é outra. Eu estou esperando o quê? Escrever no quadro? Estou de olho em você. Fala. Você não vai acreditar. Já estou na página 267. Tá. Oi. Fala, fala que eu te escuto. Gente, vocês têm que ler também, tá? Não é só pedir, é dizer que tá com dúvida e querer a resposta, não, hein? Pelo amor do Senhor Jesus. Esse é do americano, não da Americanas. É? O que tem Americanas aí?
Vou começar a corrigir daqui a pouco, tá? Eu quero que vocês façam sozinhos. Pessoal aqui da sala, tem uns fazendo, mas tem outros que não saem nem da primeira página. Estão achando que vai cair um meteoro aqui com o dever todo pronto. Tia, onde você está corrigindo? Não estou corrigindo nada ainda, estou esperando fazerem. Porque tem um monte que é resposta. Em qual página sai? Porque meu computador descarregou. Não, não corrigi nada ainda não. Não, eu quero saber a página para fazer. Ah, tá. 264 até 271. Só que para fazer o dever tem que ler, tá? Tem gente aí pedindo resposta aí, ó. Vou dar mais não. Vou dar tudo errado para fazer errado. Tia Márcia? Oi? A senhora, boa tarde. Boa tarde. Aqui é a Fátima, que toma conta da Duda de novo. Tá bom. Pode falar. Pode falar. A senhora, por gentileza, depois eu vou falar com ela logo mais, quando ela vir buscar a Maria Eduarda. Mas a Maria Eduarda ainda agora aqui, eu estou aqui na porta escondida vendo ela. Ela está na maior algazarra. Qual o nome do garoto? Posso pegar isso? Qual o nome do garoto, Maria Eduarda? Vou olhar aqui. Qual agora é o nome no do chat. Garoto? Acho que é Micael. Já estou olhando o chat aqui já. Olha. Ela está aqui chorando. Eu vou falar uma coisa para a senhora. Eu não aguento mais aqui. Maria Eduarda. Peraí, mas não tem no chat aqui, não. Hã? Ela não escreveu nada. Por que você estava fazendo gracinha? Onde você estava fazendo gracinha com o garoto, ela não, Maria Eduarda? Ela não, ela não escreveu nada no chat, não. Hã? Ah, foi só pela internet? Fala, Maria Eduarda, que eu não estou... Duda, abre a câmera aí, Duda. Abre a câmera. Eu quero conversar com você. Olha só, o que, que você está fazendo com o Micael? Fala agora. Eu falo, eu converso com você direitinho. A gente resolver agora, não vai passar para sua mãe. Fala, Maria Eduarda, não chora não. Fala para ela agora que você está fazendo... Espera um instantinho, Fátima. Vamos lá, cadê Micael? Micael? Oi. O que Maria Eduarda estava fazendo com você? Nada, ela só estava mostrando o brinquedo para mim. Só estava mostrando o brinquedo? Que brinquedo? O cubo mágico. Era isso, Maria Eduarda? Sim. Não era não, você sabe porque que não você era. Não... Não tem nada escrito aqui no chat. Você não apagou? Eu não apaguei nada, tia. Micael? Eu nunca mais mexendo. Você sabe que você não está mostrando o cubo mágico para ele. Micael, ela escreveu alguma coisa no chat para você? Nada. Então, não tem nada escrito, nem de Micael, nem de você. Não, tia Márcia. Eles estavam... Ela saiu da sala de aula... Tava Micael na tela daí, que eu não sei falar o nome, que sinceramente eu não sei. Só apareceu mais. Mas será que não era na hora do recreio, não? Não, foi agora, tia Márcia. Foi agora, nesse exato momento. Nesse exato momento. Você tava na hora do recreio quando? Tava ele fazendo careta pra ela e ela fazendo careta pra ele. E você sabe que eu não estou mentindo. Enquanto eu tava compartilhando o livro? Micael? Você sabe muito bem que eu não estou mentindo. E eu vou ter uma conversa muito séria com sua mãe. Porque eu não sou mentirosa. E você sabe disso. Ele está falando que é mentira e você está falando que é mentira. Você sabe que eu não sou mentirosa. Eu não vi, Fátima. Eu tenho 54 anos. Eu não tenho necessidade de ficar inventando as coisas de você. Quando sua mãe chegar, eu estou compartilhando com a tia Márcia. Quando a sua mãe chegar, eu vou ter uma conversa muito séria com ela. Crianças, vocês viram Maria Eduarda fazendo essas palhaçadas? Eu vi, eu estava aqui na porta, aqui, ela não me viu. Vocês viram? Porque eu estava com o livro aberto. Ah, eu estava compartilhando. Não. Você vai se ver comigo, hein? Não. Você vai não. se ver comigo, hein? Melhor vocês você se meterem, se ver não. Comigo, hein? De hoje em diante, para mim, você vai ver só, hein? Eu não vou passar de mentirosa a uma mulher com 54 anos. Eu tenho 54 anos, não sou brincadeira não, hein? Eu trabalhei minha vida toda na escola, não tenho necessidade de mentir não, hein? Você está ferrada comigo. Tia Márcia, a senhora me perdoa, tá? Não, não tem problema não.
Você vai ver comigo hoje, hein? Acabou. Acabou a gracinha, acabou tudo. Acabou tudo. Que eu não vou passar de mentirosa para uma criança de 8 anos e para outra filha de Camila, não, hein? Eu vou ter uma conversa com a sua mãe muito séria hoje. Estou muito chateada. Vamos lá, vamos continuar o dever. Vamos lá, vamos para a página 264. Então, nós temos a 264 até a 271. Olha só, todo mundo fez até essa página ou ainda, tá, ou ainda quer mais um tempo para terminar? Já terminei. Tem dúvida em alguma página? Tem dúvida em alguma página? O Cauã, você está com dúvida em qual página? 267. Qual a letra? Letra A. Que tipo de fonte histórica é essa que você acabou de ler? Se está escrita, que tipo de fonte é essa? Você fez lá na cruzadinha. Você escreveu na letra B da cruzadinha. O que você escreveu na letra B da cruzadinha? Relato. Relato, só que aqui, ó, relato oral. Porque tem alguém contando alguma coisa, não é? É. Isso, então é relato oral. Olha lá, ó. Leia a seguir o que Risoleta conta. Falou que ela conta. Se ela conta, é um relato oral. Não é uma notícia de escrita num jornal, ela conta. Então chama-se relato oral. Obrigada. Tá? Eu acho que a letra C, da página 267, vocês podem até ter um pouco de dificuldade para fazer. Mas se tiver, aí a gente vai fazer junto, tá? Agora, quem não tiver, pode fazer. A número 1 do patrimônio cultural. Vocês têm que ler lá o que é patrimônio cultural. Escrever o que vocês entenderam. Ou escrever igual está no livro. Aqui, na 271, não tem muita dificuldade no desenho, não, porque nós temos vários patrimônios culturais aqui em São Gonçalo. Nós temos a Igreja Matriz de São Gonçalo, a Católica, temos também a Praça Estefânia de Carvalho, que chamam de Praça de Zé Garoto. Temos a Pracinha dos Ex-Combatentes, não é? Que fica aqui na... É na praça, tia. É, tem essa praça. Tem vários monumentos, né? Tem, por exemplo, a Fazenda Colubandê, que nem todo mundo foi, mas quando tinha passeio na escola, a gente visitava essa fazenda aí. Ela é um patrimônio cultural histórico. E um patrimônio cultural, ele conta a história da cidade, tá?
Quando eu for corrigir, vocês sabem que eu corrijo explicando, não é? Então, eu gostaria que vocês tentassem fazer sozinhos. Mas, se não entender, com certeza, eu vou explicar tudo que eu vou lendo, tá? É porque senão vocês ficam muito dependentes e só copiar as coisas que eu coloco de resposta. Então, eu quero que vocês pensem também. Mas se tiver difícil, a gente vai conseguir fazer juntos. Porque eu gosto de explicar com as minhas palavras, que eu sei que com as minhas palavras vocês entendem as coisas. Tia, Márcia, dá licença. Mas Oi. Tem um moço na casa. Nada não. Alô? Caiu que tem alguma coisa ali? Você está estudando alfabeto? Olha pro livro. Daqui a pouco a gente vai começar a ler e a corrigir. E quem teve dúvida vai tirando, tá? Não demora. Acabou. Que? Você mora em São Gonçalo? Você mora em São Gonçalo? Então, qual é o patrimônio histórico que você conhece em São Gonçalo? Tem a Praça Zé Garoto, que é Estefânia de Carvalho, é verdadeiro nome. Tem a Praça dos Ex-Combatentes, tem a Igreja Matriz de São Gonçalo, a Igreja Católica. Tem a Fazenda Colubandeiro, você já viu a Fazenda Colubandeiro? Então, se você não viu, você não vai desenhar. Você vai desenhar o que você já viu. Vou levar sua mãe lá para casa, Micael. Oi? Vou levar sua mãe lá para casa. Tô vendo ela aí atrás de você aí, ó. Uma vassourinha, vou levar ela para minha casa, hein? É porque eu tava na educação física. Aí, quando eu fui beber... Oh! Tô precisando de uma dessa, uma Camila dessa. Entornei o tapete todo. Caramba, Micael! Então a educação física foi boa, hein? Muito bom. Foi educação física aquática. Ainda entrou uma maluca atrás do professor, né? Não sei de onde ela veio, veio de outro planeta. Essas professoras do Aragão, Deus me livre. Eram de outro planeta. É verdade. Eu sou de Marte, por isso que meu nome é Márcia. Márcia, marciana de Marte. Você é marciana. Você também é brincalhona, palhacinha. Tô mesmo. Palhaçona, palhaça velha.
todo mundo ama. Essa máscara tá larga, hein? Essa que eu vou apagar um vídeo, se eu não entendi. Fotografia. Fotografia. O que você escreveu aqui? É relato. Por isso você errou tudo. Então, Fernando, você está ali conversando, né? Vai ler, colega, vai ler. Você gosta de conversar? Estou só te manjando, você e Kaique. Depois diz que não conseguiu, não entendeu. Engraçado que o não entendeu é porque não leu. Não entendeu, não leu. Cadete, que é isso que está aí na sua mão, Cadete? Ah, uma lapiseira? Vai ter nada. Que isso? Pedro, Cadete, que é isso que você está mostrando aí na câmera? Você fica muito perto da câmera. Eu vi que minha câmera estava do outro lado, foi sem querer. Não, você está muito perto da câmera. Não, aqui minha câmera é aumentada com 10 de zoom. Ah, tá. É muito... Ah, entendi. Segura aqui assim, ó. Aqui, assim. Agora das tematas. Tematos. Paga essa parte. Você não vai chamar. E aí, Mariana? Posso fazer uma pergunta? Pode. Eu já tô acabando. Essa é a pergunta? Vamos. Você viveu em São Paulo, na mesma época que Risoleta, tem as mesmas lembranças da cidade? Vou falar. Sim, né? Se as pessoas viveram lá na mesma época que ela, né? Sim. Porque viveram... Risoleta, uma pessoa de São Paulo, nessa época aqui, ela está contando como que era. As pessoas que viveram lá também, na mesma época. Vem aqui, Rafael. Lembrança? Ai. Senta aqui, eu vou falar com a Márcia. Pode ter, Camila, a mesma lembrança, mas pode ter visões diferentes. Ah, verdade. Entendeu? Às vezes o que ficou gravado para uma pessoa na mente, na lembrança, não ficou para outra. É verdade. E também está falando aqui que foi embaixo do viaduto do chá, né? Sempre às vezes a pessoa não pensa nisso. Isso. São Paulo é muito grande, né? Então, olha só, falou assim, ó, explico. Deixa eu ler aqui onde está. Perdi a página, saiu da página. Aqui. Em sua opinião, as pessoas que viveram em São Paulo, na mesma época que Risoleta, têm as mesmas lembranças da cidade? Então, São Paulo é muito grande. Eles estão falando de São Paulo inteira. As pessoas têm visões diferentes, né? Dos lugares. Só estou com dúvida na C. De que letra? Nascer, da página 267. Então, essa aí eu acho que eu vou ter que fazer junto com vocês, porque deixa dúvida. Vou começar a corrigir, porque vocês estão tendo dúvida, tá? Tá, tia, mas depois você pode parar na 267 para mim fazer as outras. Faz um tempinho, tia, por favor. Então, tá, então, Duda, você tá na dúvida aqui, ó, a mesma que o Mikael tá fazendo.
Em sua opinião, as pessoas que viveram em São Paulo na mesma época que Risoleta têm, têm as mesmas lembranças da cidade? Você leu o texto lá do relato histórico da Risoleta? Sim. Leu? Sim. Então, não, as pessoas têm visões diferentes, têm lembranças diferentes. Não, nem todo mundo tem a mesma lembrança. Você pode morar no mesmo lugar e ter lembranças diferentes. Pode ter acontecido coisas diferentes, porque aqui está dizendo até sobre o viaduto, não é? O bonde passava lá em cima, tremiu, parece que ia cair. Lá embaixo era a chácara. Descia pela escadaria para os matos, onde é a rua Xavier de Toledo. Nem todo mundo tem a mesma visão. Falou de São Paulo. Viver em São Paulo. São Paulo é muito grande. Bem maior, se você olhar no mapa, do que o Rio de Janeiro. A gente tem noção de quando um estado, uma cidade é maior do que a outra, você olhando no mapa. Quando você olha no mapa, você vê o Rio de Janeiro pequenininho, São Paulo enorme. O que é isso aqui? É brinquedo, fotografia. Isso? Meu Deus do céu. Jesus, toma conta. Aqui, ó, relato, fotografia, jornal, brinquedo, vaso. Você escreveu qualquer coisa aí e acha que tá certo. Ó, eu posso aqui, na minha tela, eu posso falar o nome. Olha que eu não tô na casa de vocês, hein? De quem está fazendo o dever... E quem não está fazendo, está esperando eu corrigir. Aqui na sala também. Só para vocês saberem como que eu conheço vocês. Eu estou até de câmera aberta para você ver, tia. Não, não precisa estar nem de câmera, não. Pode fechar a câmera que eu sei pela personalidade, pelo que eu conheço. Ó, Mariana tá fazendo, Cadete tá me enganando, Lousada tá fazendo, Sossô tá fazendo, Aninha tá fazendo, Duda tá fazendo, Cauã tá fazendo, Duda Figueiredo tá fazendo, Micael tá fazendo, Miguel, Rafael, tudo tá fazendo, Rayana, Ana Júlia também deve tá fazendo, Juju tá fazendo e Maria Clara. Então, o único aqui na lista que tá, gosta de me enganar... É Cadete. E aqui na sala, não vou falar o nome, não, para não passar vergonha. Vou só olhar. Eu estou com dúvida. Mais dúvida? Uhum. Qual é a página? 270. Aonde? No número 1. Explique o que é patrimônio cultural e a diferença entre patrimônio material e imaterial. Sim. Está na página 269. Lá em cima. Patrimônio material e imaterial. Está na 269, lá escrito. Tá, a explicação tá na 269. Já tá na hora de eu começar a corrigir, hein? E quando eu começar a corrigir, eu quero todo mundo na mesma página que eu. Senão não vai dar tempo. É a Mariana que está falando. Posso te perguntar uma dúvida? Claro. No
final tem L no final ou não? Qual é a palavra? Palavra cultural. Tem L no final ou não? Tá, obrigada. Cadê? Você tá fazendo dever? Cadê? Mentira. Aleluia! Glória a Deus! Vamos começar a corrigir? Não, tia. 5 minutos, tia. Só isso. Só 5, aí vai dar quase 5 horas. Oh, quase 4 horas. Desculpa, errei a hora. 1 minutinho. Tá, então 3. 3 minutinhos. 4 minutinhos, pronto. Nem 5, nem 3. 4. Tia, já acabei. Só esperar a Mariana. Eu acho que outra criança que você pode ir. Tia. Tia, falando junto, eu não consigo entender. Eu tô na 271. É pra mim desenhar, tipo, o parque que tem perto da minha casa? O parque que tem perto da sua casa é cultural, patrimônio cultural? É um marco histórico da cidade ou ele existe agora? Ele existe há muito tempo. Como é o nome desse parque? Quê? Como é que é o nome desse parque? Que bairro você mora? Eu moro em Washington Luiz. Que bairro? Só andar reto e ir pro lado. Qual é o bairro? É Gradim, Porto Velho, Porto Novo? Gradim. É a praça central do Gradim? Sim. Então é um marco cultural, sim, porque existe ali há muitos anos. E você, Mariana, fala. Então eu posso desenhar ele? Pode desenhar a Praça do Zé Garoto, a Estefânia de Carvalho, que também já existe eu lá desde que São Gonçalo formou. Só sei essa. Tá, fala, Mariana. Tia, é a Mariana que tá falando agora. Já terminei tudo, minha vida muito bonita. Beleza.
Você não sai dessa página? Tá. Cadê o resto? Não. Fontes que contam a história das cidades. Podemos conhecer a história das cidades? Oi. Eu já terminei já. Posso ler? Pode. Não, tô fazendo. Se eu deixar, vocês vão ficar fazendo até acabar a aula. E aí eu não vou conseguir corrigir. Podemos conhecer a história das cidades por meio das fontes históricas. Observe as imagens abaixo. A imagem A e a imagem B. São duas igrejas em tempos diferentes, né? Essa aqui é antiga, essa é atual, nós já falamos sobre isso. Descreva a imagem e faça o mesmo com a imagem B. Nós já até falamos sobre essas imagens aí. Marque com X alguns elementos que aparecem na imagem A e que não existem na atualidade. Então, aqui é para vocês marcarem um X nessa imagem aqui, do que tem aqui que não aparece aqui. O que que tem aqui e não aparece aqui? Essa árvore aqui, por exemplo. Ó, as luminárias. Não tem essas luminárias aqui. Aparece aqui e não aparece na outra. Esse carrinho de bebê. Lá não tem carrinho de bebê. Essa parte aqui, ó. Qual é? Essa árvore aqui, por exemplo, não tem também. O que mais que tem aqui que não aparece lá? A estátua é a mesma. As árvores. Mas aqui mandou marcar na imagem A. Tia, as árvores do lado da estátua. Eu já marquei aqui. Circule alguns elementos que aparecem somente na imagem B. Tia, o prédio ali. Isso, o prédio. Ô, tia, aquele pontinho amarelo em cima da igreja. Essas árvores aqui, ó, essas árvores não aparecem lá. Ô, tia, aquele pontinho amarelo ali em cima da igreja. Pontinho amarelo? Ali, do lado da... É um pedaço de um prédio, tia. Pontinho minúsculo, olha. Não tem a torre onde tem a cruz? Então, ó. Do lado. Atrás. É do lado. Aqui, né? Tia. Aqui? Do lado. Aqui? É. Oi. Não mostra as mesmas pessoas. Oi? Não mostra as mesmas pessoas. Não mostra as mesmas pessoas. Deixa Micael falar, por favor. Não mostra as mesmas pessoas. Isso também, os carros. Tá certo, Micael, os carros. Olha aí, as pessoas também são diferentes. Eles vão circulando. Os postes. Isso. Isso. O lugar que tinha a parte de baixo da estátua. Isso. Você já percebeu que a fonte não isso. Tem? A fonte fica de um tia, outro. Tia, sabe? Agora aqui embaixo. Estou ainda fazendo. As imagens apresentadas acima
são exemplos de fontes históricas. Podemos chamar de fontes históricas tudo aquilo que é produzido pelos seres humanos no decorrer do tempo e que pode ser utilizado para obter informações sobre o passado. Tipo, construções, monumentos, não é? São fontes históricas. Que foi o homem que fez, realizou. Além das fotografias... Agora eu estou na 265. Além das fotografias, como as mostradas na página ao lado, existem outros tipos de fontes históricas que podem nos fornecer diversas informações sobre a ação das pessoas nos lugares onde viveram. Veja, jornal, um livro, brinquedos, olha aí, página do jornal A Plebe, no ano de 1927, há mais ou menos 94 anos, né? Página do livro didático de 68, 1968, um livro didático de geografia. Está até amarelado. E essa boneca, que tem 100 anos. Há 100 anos atrás existia esse tipo de boneca, tá vendo? Que linda. Eu tenho medo dela, cruz credo. Sai, sai, sai. Sai, boneca. Moedas... Oh! Moedas brasileiras do ano de 1869, bem velhinha, mais velha do que eu. Planta da cidade do Rio de Janeiro de 1831. Vixe Maria, bem velhinha também. Olha a planta do Rio de Janeiro, o mapa era assim. Vamos para 266. Ah, fontes históricas orais, vamos ler. Fontes históricas, as histórias contadas por nossos pais e avós são relatos orais. Elas são contadas, não é? Os relatos orais também são considerados fontes históricas. Por meio de entrevistas, depoimentos e histórias contadas, uma pessoa ou um grupo de pessoas transmite as suas memórias sobre o passado. Por isso que eu pedi a vocês que fizessem aquela entrevista, lembra? Cada um respondeu aí uma coisa diferente da outra. Outros iguais, porque fizeram entrevista com pessoas mais ou menos da mesma idade, não é? Então, aqui, vamos ver aqui o seu... Eu não vou escrever aqui, eu vou escrever aqui do lado, ó. Para corrigir, tá? Letra A. Com esse objeto é possível conhecer a história de muitas brincadeiras. O que, que a gente vai escrever? Brinquedos. Brinquedos, não é? Brinquedos. Isso. Brinquedo. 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 Na letra B, o que, que a gente vai escrever? Vamos perguntar. É considerado uma fonte histórica oral. O que, que é? Relato. Relato. Muito bem. A letra C. Por meio desse objeto, é possível saber as notícias que eram publicadas em uma determinada época. Jornal. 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 Na letra C. Esqueci do L aqui. Se a letra C de novo. Esse do é. L. Letra D. Esse tipo de recipiente já foi utilizado por muitos povos antigos para armazenar água ou alimentos, que geralmente é feita de cerâmica. Vaso. Tem base que tem a resposta, mas tem que esperar eu perguntar primeiro, né? Mas é um vaso. Letra E. Mas é que a educação também existe. Tem que esperar eu perguntar. No começo dos anos 1900, elas eram retiradas em branco e preto e geralmente retratavam famílias ricas. O que, que é?
Fotografia. Pronto, já corrigiram aí? Sim. Então vamos passar para outra página. Página 267. Leia a seguir o que Risoleta conta sobre a cidade de São Paulo em 1927, quando ela tinha 27 anos. Depois responda as questões. Vamos lá, vou ler. Quando tem essas reticências aqui, é porque aqui só tem uma parte do relato, não é? São Paulo, até embaixo do viaduto do chá, era uma chácara. Tinha verdura, vaca de leite. O viaduto não era esse, era outro, de grades de ferro. Quando o bonde passava lá em cima, as pedras tremiam. Parece que ia cair. E lá embaixo era a chácara. Era chácara. A gente descia pela escadaria para os matos, onde a rua Xavier de Toledo. Eram casas de pobres que alugavam cômodos. Subindo a escadaria, atravessavam os trilhos e lá saía na Rua das Palmeiras. A rua direita era uma ruazinha estreita. Tinha casa alegre. Peraí, me perdi. Tinha casa alegre na esquina, que era do Conde São Joaquim, em que vendia perfumes. Por lá passava o corso no carnaval. Esse corso aqui, ó, quer dizer, hoje em dia é tipo um bloco, tá? De carnaval. É Cléia Bose, Memória e Sociedade, Lembranças de Velhos. São Paulo, Companhia das Letras, 1994. P, esse P ponto aqui é página 388. Esse P aqui, ó, é página, tá? Onde vocês estão vendo esse P aqui é página, significa página, é a página de um livro ou de um jornal. Letra A, que tipo de fonte, de fonte histórica é essa que você acabou de ler? Relata o quê? O que foi contado, falado, relato o? Oral. Oral. Podem corrigir. Tia, eu coloquei uma página de um livro. Não, relato oral, tá errado. Está perguntando que tipo de fonte histórica. Não perguntou aonde você leu. Sublinhe no texto o que foi possível descobrir sobre o viaduto do chá e sobre a rua direita. No passado, por meio dessa fonte histórica. Então, olha só, vamos ver aqui onde nós vamos sublinhar. Voltando no texto. São Paulo. Posso ler, tia? Vocês vão sublinhar de embaixo até cair. Embaixo do viaduto do chá era uma chácara. Tinha verduras, vaca de leite. O viaduto não era esse. Era outro, de grades de ferro. Quando o bonde passava lá em cima, as pedras tremiam, parece que ia cair, até cair. Pode sublinhar.
Depois, lá embaixo, tá falando sobre a rua direita, aqui, ó. A rua direita, vão sublinhar até o final, até onde está escrito carnaval. A rua direita, estreita, tinha a Casa Alegre, na esquina que era do Conde Joaquim, em que vendia perfumes, por lá passava o curso do carnaval, até a carnaval. Podem sublinhar. Ô, Iago, você e Kaique, se disser que está atrasado para me voltar, eu não vou voltar, porque vocês estão conversando. Tia, será que você já pode ir para ser? Descer para onde, Duda? Para ser. Posso, porque você está com pressa, está com hora marcada, vai tomar remédio? Não. Então aguarda. Está ansiosa. Terminou? Terminaram? Terminou de sublinhar? Terminou de sublinhar? Vitinho, terminou? Tem gente batendo um treco aí que tá incomodando. Emily, você terminou de sublinhar? Leva isso aqui lá pra tia Beth. Agora é até o final, Vitinho. Em sua opinião, as pessoas que viveram em São Paulo na mesma época que Risoleta têm as mesmas lembranças da cidade? Quem colocou sim? Sim. Quem colocou não? Eu. Isso, eu. Não. Não. As pessoas podem colocar outra resposta, mas é não. Podem ter diferentes visões. Tia, eu coloquei diferente. E lembranças. Só não posso, tem tempo para ficar todo mundo lendo. Fala, o que, é que você botou? Tia, você colocou visões. Não, porque não é possível ter as mesmas lembranças. Isso. Como é que é? Tia, você botou aviões. Tia, você colocou aviões. Tia, posso falar o meu? Pode. Não, porque nem todas viveram nesse lugar. Certíssimo, Micael. Então, vai copiar só quem não fez. O mais importante é o sim ou não. Como que uma pessoa, eu vivo numa rua, aí eu tenho minhas lembranças, a outra pessoa vai ter as mesmas lembranças? O que às vezes foi importante para eu lembrar, não é importante para uma outra pessoa que viveu no mesmo lugar que eu. Aonde? É até o final, Vitinho. É... Você já fez isso aqui? Já copiaram? Posso trocar de página?
Pode. Acabou, Emily. Duzentos e sessenta e oito. As cidades e seu patrimônio cultural. Estou na página 268. Muitas fontes que contam a história das cidades, como estátuas, edifícios e monumentos, são consideradas patrimônios culturais. Nós já falamos isso antes. Patrimônio cultural é um conjunto de bens considerados importantes para uma sociedade, em razão de seu valor histórico e afetivo. Conheça a seguir alguns exemplos. Olha só, estão vendo aqui? É um monumento, né? Palácio Rio Negro, em Petrópolis. Eles podem pintar, consertar, mas eles não mudam a estrutura, né, do palácio. Em 2015, esse palácio foi construído em 1889, por encomenda de um rico produtor de café. Atualmente, ele preserva a memória da produção de café no Brasil, constituindo-se como importante museu. Olha como é bonito aí. O que, tia? É um lugar de Petrópolis, de museu? O palácio é... Eu já fui lá ver. Não é bonito? Muito. É muito bonito. Lá tem muitos monumentos históricos. Você foi na Casa de Vidro? Não, eu fui no museu. Isso é um patrimônio. Isso aqui é um patrimônio histórico. Vai existir sempre. Hã? Velho? Não é velho, não. Ele é um patrimônio cultural. Não chama patrimônio cultural de velho, não, que ele vai ficar zangado com você. Hein? De noite ele vai lá na tua casa. Feio nada. Feio para você nessa época, mas na época que foi construído, ele era muito lindo. Então, ele ficou como patrimônio cultural. Tem coisas velhas que são importantes por ser um patrimônio cultural. Daqui a pouco eu vou ficar com 70 anos, tu não vai querer me olhar porque vai achar eu velho e feia. Oxi! Vaso de cerâmica marajoara em Santarém, Pará, 2013. Além de edifícios e monumentos, muitos objetos do artesanato também são considerados patrimônios culturais. O acervo de cerâmica do povo indígena marajoara, por exemplo, é considerado patrimônio cultural brasileiro. Olha que coisa linda, ó. Eu não acho muito bonito, não, mas é um patrimônio cultural. Eu não gostei. Eu gostei. Tá precisando dar uma ajeitadinha aqui no cabinho dele, ó. Era isso que eu tava falando. É por causa do rabinho. Do cabo. Ih, é uma cara, olha ali. Eu gostei de não, por causa do rabinho. É. Ah, o rabinho. É o rabinho, gente. Se eu não gostei do rabinho, não. Deixa o rabinho em paz. Olha o rosto. É. Agora vamos lá. Esse aqui, ó, o farol, tá vendo? Característica do farol geralmente é isso aqui, ó. A parte alta aqui. É só um farol puro. Isso aqui ilumina a noite. E farol geralmente é para orientar os navegadores. Farol e Forte de Santo Antônio da Barra, em Salvador, Bahia, 2013. Duda deve conhecer. Esse forte foi construído há mais de 200 anos, com o objetivo de ser um local de defesa contra ataques inimigos. Porque, olha só, quando o Brasil foi descoberto, na época, todos os habitantes de outros países queriam
entrar no Brasil. Porque o Brasil, se vocês olharem no mapa do Brasil, ele é rodeado por mares. Então, tem vários lugares que eles vinham de caravela, na época chamava-se caravela, para entrar no Brasil e tomar conta. Por isso que o nosso povo não é uma raça pura. Ninguém pode dizer assim, ah, eu sou branco, eu sou... Não, nós somos uma mistura de povos. Tia, porque aqui, na época, entrou muitas pessoas de outros países. Então, foram se misturando. Alemão, português, italiano, espanhol, e assim foi. Então, criou a raça humana, a raça brasileira. Oi? Eu conheço esse lugar. Tipo o quê? Eu conheço esse lugar. Minha mãe já falou comigo sobre isso. Isso. Tia Márcia. Oi? Eu já fui nesse farol lá em Salvador. Viu? Tô te falando, é legal? Sim. Então, eles ficavam aqui, ó, na época... Há 200 anos atrás, eles ficavam aqui vigiando nesse alto aqui, ó, para ver se tinha alguma embarcação querendo invadir a costa lá da Bahia para poder invadir o Brasil, para dominar o Brasil. Então, eles ficavam vigiando. Sim, eu já fui ver isso daqui. Não, farol, geralmente, é no lugar alto. De novo. Isso. Atualmente, esse monumento faz parte do acervo do Museu Náutico da Bahia. Náutico, porque é pelo mar. Oi? É, eu fui nesse lugar, aí só o garoto que encontrou meu óculos perdido lá. Ah, é? Quase que ficou aí, lá, hein? Eu ia ir lá e pegar. Ah, tá. Legal. Já tem... Aí, já tem... Você já tem lembranças aí do farol, ó. É. Todos nós devemos contribuir para que o patrimônio cultural de nossa cidade ou estado seja preservado. Podemos fazer isso denunciando casos de depredação do patrimônio e também explicando a sua importância aos nossos colegas e familiares. Né? Tem muita gente que gosta de destruir o patrimônio, rabiscando, quebrando, vândalos. 269. Agora nós vamos falar sobre patrimônio material e imaterial. Kaique, presta atenção. O conjunto de edifícios, monumentos e objetos artesanais, como os mostrados nestas páginas, é chamado patrimônio material. Por que que é patrimônio material? São monumentos, são esculturas. Há também o patrimônio imaterial, que se refere aos saberes, às manifestações e às formas de expressão de uma sociedade. Por exemplo, seu modo de preparar determinadas comidas, suas lendas e suas danças. Então, não é uma coisa que você pode ficar colocando a mão, né? São o quê? Lembranças, é dança, é comida. Cada lugar tem sua característica na alimentação, nas danças, não é? No folclore. Olha ali, ó. Essa aqui tá dançando o quê? Deixa eu ver. Parece que ela tá dançando frevo, né? Tá tortinha aqui, ó. Coitada. Tá ficando mais um tempinho assim, ela cai. Tio, é menino. É menino? É menino. O frevo é uma dança... O frevo... É um menino. O frevo é uma dança típica do estado de Pernambuco. Essa dança, que surgiu há mais de 100 anos, é uma forma de expressão considerada patrimônio imaterial. Olha só, monumentos, construções, são patrimônio materiais. E os imateriais são danças, são comidas, são lendas, outros marcos históricos da cidade. Além dos patrimônios, em muitas cidades existem outros marcos históricos que também são registrados na memória regional, quer dizer, na região. As ruas e praças, por exemplo, podem ser nomeadas de como pessoas consideram... As ruas e praças, por exemplo, podem ser nomeadas de acordo com
pessoas consideradas importantes para a cidade ou para a região. Tem muitas ruas e praças com nome. Por exemplo, vamos falar da praça aqui do Zé Garoto. Na verdade, o nome dela é Estefânia de Carvalho. Tanto é que tem lá a estátua, não é? Em sua cidade, existe alguma rua ou praça cujo nome representa aspecto na história local? Acabei de falar. Tem a Praça dos Ex-Combatentes, tem lá em São Gonçalo a Praça do Estefânia de Carvalho. Você concorda com a escolha desse nome? Claro, né? Tantos anos atrás foi escolhido? Passeio público Marcos Steiner Neto, em Itu, São Paulo. O nome do local faz referência a um conhecido comerciante da cidade. Isso aqui, a placa aqui. 270. Explique o que é patrimônio cultural e comente as diferenças entre patrimônio material e patrimônio cultural. Vamos lá. O que é patrimônio cultural? É tudo aquilo... Alguém respondeu diferente? Vai ficar, não precisa apagar. Que é considerado... importante eita importante em razão do seu valor histórico. Quem não fez, pode fazer igual. Quem fez, não apaga. Peraí, rapidinho. Tia, só isso? Não. Porque aqui está falando, ó, explique o que é patrimônio cultural e comente as diferenças entre patrimônio material e imaterial. Patrimônio material contempla objetos. Não vou escrever muito, porque senão não vai dar. Contempla objetos, estátuas, não vou escrever muito não, vou só botar assim, estátuas, vírgula, etc. Senão vai tomar muito espaço, já não vai caber tudo aqui. O imaterial são formas de expressões. Boa tarde. Boa tarde. Micael, mas está online. Obrigada, Tati. Micael, estou recebendo o seu bis, tá? Tá bom.
O imaterial são as manifestações. São as formas. Ô, tia. Oi. Em vez de ir até na escola entregar o bicho, dá outro jeito de entregar o bicho? Tem outro jeito? Não sei. Tem alguma coisa que é errada. Oi, material. São as... Vou botar outra aqui. São as formas. Não sei porque você não pegou do seu valor histórico, você colocou do outro lado, pro outro lado. Tá dando para entender? Tá. Então tá bom. Sim. Oi. Tia. Oi. É. Quando eu fiz, o meu não deu todo igual o seu. O meu só deu até são material. O material são até aí. Aí você bota assim as formas e expressões. Tá. É tipo assim, ó. Ô, tia. Oi. Já acabou minha linha. Faz mais um pouquinho de linha. Tia. Oi. Minha linha não conseguiu fazer toda. Diminui um pouquinho. Faz embaixo aqui. O meu eu tive que fazer embaixo. Tá bom. Acabou, Emi? Preciso subir com a tela, senão vai dar hora de terminar a aula. Tio, ainda tô fazendo. Não, tô te esperando, mas tô falando que é pra andar rápido. Tia, eu respondi diferente. Tá, fala aí o que você respondeu. É tudo aquilo que é considerado importante em razão do seu valor histórico. O patrimônio material contempla objetos, estátuas, etc. Tá ótimo. Posso subir a tela, Tim? Já acabou? Assinale com M as fotografias que retratam patrimônios culturais, materiais, e com I as que retratam patrimônio cultural e materiais. Prédio de Santa... O prédio da Santa Casa da Misericórdia. M ou I? M. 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 O ofício das baianas do Acarajé é um patrimônio cultural que valoriza o trabalho das mulheres negras no preparo desse alimento. Se é comida, é o quê? E material. Pronto. Chega.
O carimbó é uma forma de expressão que envolve canto, dança, religiosidade. Que letra nós vamos botar? I. I. Oi. Ali, no lado do M, é L que você botou ou I? Pi, ou é material ou imaterial? É porque parece um M. É, mas é I maiúsculo. Se está lá no anunciado, no enunciado, M ou I? A casa dos contos é M, material, não é? Então sim, podem fazer. Casa dos Contos, localizada na cidade de Ouro Preto, Minas Gerais. Foi construída entre os anos de 1782 e 1784 para servir de residência a um administrador da região. Ô, tia, sabe como eu consegui fazer isso? Ah. O que retrata um patrimônio é onde que mostram dentro de casa. Pra que você tá vendo aqui? Casas, já pessoas fazendo comida, dançando. Vai ser bem assim, retratando patrimônio. Eu chamei alguém para corrigir, ainda não acabei. 271. No, o quê? Estava copiando, você vai copiar depois da hora que eu fechar aqui, porque eu avisei para não conversar. Pode sentar lá. Estava ali conversando. 271. O quê? Eu vou ter que fazer... Não, essa folha aí, que tem que fazer um desenho. Eu não vou poder fazer essa... Eu vou ter que fazer em outra folha, tá? Por quê? Ah, entendi. Tá, entendi. Você vai falar o que é, não. Olha só, Rafael me deu uma ideia, tá? Quem está com o livro, com esse desenho aqui pronto, vai fazer uma folha separada. Quem não está, quem apagou, conseguiu apagar, pode fazer no espaço. Você se lembra de algum... O quê? Tia, infelizmente, eu não estou entendendo o que você está falando. Eu não estou entendendo falando duas pessoas juntas. Fala, Maria Clara. Eu posso ir no banheiro? Pode. Fala, Maria Eduarda. Infelizmente, eu não estou escutando o que você está falando. Você pode falar mais alto, por favor? Não, porque eu estou falando num tom certo e você não está ouvindo por causa do seu som. Tem alguém aí também? Tem alguém com dificuldade para ouvir o que eu falo? Não. Tem alguém com dificuldade para ouvir o que eu falo? Abre o áudio quem está com dificuldade para me ouvir. Maria Eduarda, é o seu som e eu não posso ficar gritando. Tá, tia, mas eu não tô falando disso, eu tô te escutando bem. Mas eu não entendi o que você estava falando sobre o desenho, não entendi. Eu ainda não acabei de falar? Você se lembra? Ah, tá, eu vou falar o que é. Tem aluno que está estudando com um livro que foi comprado de outra pessoa que já escreveu no livro. Então, apagou o livro todo e tem coisas tipo desenho, às vezes está faltando alguma folha. Então, usa uma folha extra para fazer o seu desenho e cola em cima do desenho da criança que já tinha feito. Entendeu? Posso deixar assim mesmo? Deixar assim mesmo com o quê, Duda? O desenho que eu fiz não apaga nada. E alguém está mandando você apagar, Duda? Você não está entendendo nada do que eu estou falando? Seu livro foi comprado de alguém ou seu livro foi comprado na papelaria? De alguém. Então, tem alguma coisa desenhada já nesse espaço aqui? Já. Quem desenhou? O dono do outro livro. Eu. Então, é seu desenho, você não tem que apagar nada. Eu estou falando se tiver alguma coisa desenhada por outra criança, que foi o dono anterior do livro. Vai fazer em outra folha e colar aí. Você se lembra de algum local ou monumento que pode ser considerado um marco histórico da sua cidade? Desenho. Temos aqui na cidade de São Gonçalo a Igreja Matriz, Fazenda Colo Bandê, praças. Onde? Oi. Eu já sei, pode fechar o livro?
Não, senhor, a aula não acabou, não. Pode deixar o livro aberto. Agora, nas linhas a seguir, explique por que você considera esse local ou monumento um marco histórico da sua cidade. Depois você vai mostrar o desenho. Eu quero saber disso aqui escrito, hein? Por que, que você considera um local ou um monumento um marco histórico? Porque é importante para a cidade, porque conta a história da cidade. Ó. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Claro que todo monumento ele conta a história. Já posso falar o que eu escrevi? Não, não está na hora. Escrever. É para quem não fez, tá? Agora, ô Caíta, eu vou voltar lá onde você não fez, entendeu? Já fez aqui? Já fez o desenho? Hã? Vou mudar aqui a página rapidinho. Já terminou? Estou esperando os daqui terminarem para me mudar. Tem alguém online ainda copiando 271? Não, não é a escola não é um monumento histórico. Primeiro, você vai desenhar a igreja de São Gonçalo. Você conhece a Praça dos Ex-Combatentes? Não? Conhece a Praça do Gradinho? Conhece a Praça do Zé Garoto, Estefânia de Carvalho, perto do pronto-socorro? Qual monumento histórico que você conhece de São Gonçalo? Preciso levar você para fazer um tour por São Gonçalo. Praia das Pedrinhas. Jesus amado. Fazenda Colubandê? Pai nosso que está no céu. Aí, Kaique. Qual é o patrimônio histórico que você conhece em São Gonçalo? Você nunca foi a São Gonçalo, o centro de São Gonçalo? Você já viu a Igreja Católica de São Gonçalo, que fica no Altinho? Já? Você nunca foi na pracinha lá de São Gonçalo, não? Já foi na pracinha aqui que tem um canhão? A pracinha que tem um canhão aqui, na ex-combatente? Olha pra minha cara, não. Não olha pra minha cara, não. Você já foi no shopping de São Gonçalo? Então desenha aí. Acabou, Kaique? Agora vamos lá. Tem alguém copiando ainda? Tia. Oi, tia. Oi, Rafa. Minha avó fez o que você disse. Botar então, a folha curva. Então, sempre que acontecer isso, Rafa, isso vale para você e para outros aí nas. Muitas crianças esse ano estão estudando com livro que foi comprado de outra pessoa. Graças a Deus que conseguiram fazer isso. Então, o que vocês vão fazer? Quando tiver um desenho, alguma coisa pintado, que vocês não conseguem fazer porque já está pronto, é só pegar uma folha extra, fazer e colar em cima. Posso parar de compartilhar o livro? Para me ver o desenho? Bom dia. Não! O que você não fez, Rafael? É porque eu tava colando a folha. Ué, a pode do colar. Número 4. Você não fez alguma coisa? Quê? Você não fez o 4? É, da página 271. O que eu escrevi no número 4, Duda? Deixa eu ver aqui que eu vou botar agora. E que vai levar o negócio agora? Vê aqui, Rafael. Porque conta a história da cidade.
Esse porquê é junto. Aqui. Conseguiu, Rafa? Tô em história. Vocês que acabaram, pode botar aqui para ser corrigido. Hein? História. História da cidade. Pronto. Ô, tia. Oi. Pronto, tia. A senhora pode ir no número 2 da página 270. Boa tarde. Aqui. Obrigada. Agora eu vou levar lá agora. Acabei, tia. Obrigado. Toma, Isabela. Ô, Márcia. Oi. É, Rafael tá dizendo que tem que levar o bis lá agora. Não, não falei nada disso. A senhora pode trazer até amanhã. Amanhã de manhã, então? Pode entregar na secretaria. Só a senhora colocar o nome dele. Tá, tá. Obrigado. Nada. Bom, vamos lá. Vamos lá para mostrar. Mariana quer mostrar o seu desenho? Não, mas eu quero. Então mostra. O livro para corrigir quem acabou. Mostra, filho, o desenho. Nossa, ele ficou perfeito. Não, mas amostra. A mostra é o que você fez. Pode demorar não, Mariana, que tem um monte de gente querendo mostrar. Não, perguntaram se ela tá vendo, tá vendo? Tia, você tá vendo? Tô vendo aqui, ó. Você desenhou até uma rua? Isso. Parabéns, Mariana. Valeu, adorei. Eu tô vendo. Agora o Cadete quer mostrar o seu, Cadete. Parabéns, Mari. Sim. Pode mostrar. Obrigada. Nada, meu amor. Para de mexer o livro, Cadete. Aí, afasta um pouquinho. Isso, parabéns. Beleza. Lousada, quer mostrar o seu, Lousada? É. Terminando. Tá. Sossô, quer mostrar o seu? Ah, deixa eu pegar. Lindo, perfeito. Ainda deu tempo de pintar, beleza. Aninha quer mostrar o seu, Aninha? Não. Duda quer mostrar o seu, Duda da hora? Tô pintando ainda. Figueiredo quer mostrar o seu. Cauã quer mostrar o seu? Não. Maria Eduarda da hora. Figueiredo quer mostrar o seu? Tem alguém com áudio aberto aí dando retorno. É que ainda não fiz ainda não. Figueiredo. Oi. Mostrar o seu? Quero. Pode mostrar, meu amor. Aqui. Que lindo a igreja. Perfeito, meu amor. Obrigada. Miguel já fez o seu? Micael. Micael. Micael primeiro. Micael já fez? Tia, tô pintando. Ah, você não tá corrigindo nada. Miguel, quer mostrar o seu? Tia Márcia. Oi, Miguel. Eu vou fazer a Praça dos Ex-Combatentes, mas eu posso desenhar só uma parte do tanque de guerra? Pode. Mas escreve Praça Ex-Combatente. Rafael quer mostrar o seu? Rafael? Oi, tia. Quer mostrar o seu? Tô fazendo. Olha só, eu vou me despedir, presta atenção, vou me despedir. Fica na aula só quem quer mostrar, tá? Beijos, até amanhã. Estudem, hein? Tchau, tia. Quem quer mostrar, fica na aula. Tchau.